Carla, que vida é que sonho? É, estou sozinho. Eu não sei. Ou eu faço aqui. Não é tudo nosso. Pois é, não sei. Ah, difícil. Eu vou ter que fazer. Legal. Estou bem. Estou nada. Escolhe. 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 Mario, Mario, Mario. Não me deixa. Não. Eu não me deixa. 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 Não me de